Fala pessoal, Bruno Martinez do Showmetech aqui e a gente tem um hands-on agora no stand da Nokia um tanto retrô. Esse aqui é o Nokia 3310 na versão 2017, ou seja, ele está trazendo aí um dos clássicos da Nokia para o ano 2017. Esse modelo agora ele tem um aspecto bem retrô, moderninho, mas retrô, bem bonitinho aqui. E não sei se dá para dizer que ele é um smartphone, né? Na verdade ele é um celular que lembra o aspecto antigo dos celulares, né, antigamente aí, pensado para quem quer praticidade, para você simplesmente quer fazer ligações e tem alguns aplicativos e alguns recursos. O modelo ele tem um display de 2.4 polegadas, ou seja, uma resolução de 240x320 pixels, 16 MB de memória RAM, 1.200 mAh de bateria. Essa bateria parece pouca, mas num aparelho desse aqui, a empresa promete que você pode ficar até um mês em uma única carga. Ou seja, muito, né? E nas horas de conversação que ele pode ter aqui, chegam a 22 horas, né? Então é bastante. O modelo tem câmera de 2 megapixels, dá pra ver que ela é bem simples. Mas é o suficiente para você ter aí, conseguir registrar momentos do seu dia a dia. E ele tem uns recursos antigos e bem tradicionais. Por exemplo, o famoso Nokia Tune. Vocês lembram? Nostálgico, né? Se você não se satisfez com isso, ainda tem o famoso jogo da cobrinha. Sim, ele tá aqui nesse aparelho, não poderia deixar de não estar, né? Então dá pra jogar aqui. É todo remasterizado, colorido, pra você matar a saudade. Ok, esse é um dos lançamentos da Nokia aqui, que também lançou outros aparelhos mais modernos com sistema Android, como o Nokia 3, o Nokia 6 e o Nokia 8. E deve ser bem interessante a gente entender se isso aqui vai fazer sucesso ou não, inclusive se ele será vendido no Brasil, né? Assim que a Nokia divulgar as informações de preço e disponibilidade para o mercado brasileiro, a gente confirma no Showmetech. Mas já tem post lá no site, se você quiser, www.showmetech.com.br, dá uma passadinha lá, que a gente explica um pouquinho mais sobre esse aparelho, qual que é o sistema operacional que ele roda e outras informações adicionais, ok? Um grande abraço e até o próximo Hands On!